ser, tinha boas condições. Uma das primeiras notícias que eu vejo é as condições de drive de outras bandas a dar concertos e não foi tão bom som. Tendo um problema do web, de ser tudo fechado e não havia técnicos que se utilizavam. Entretanto, desse concerto que tocou, a banda passou três damas, mas não havia mais tempo para essas notícias. Mas três damas fugiu abaixo com os jogadores. Acho também que. Vocês estão o quê? Vocês estão. O som estava bem utilizado, e os primeiros segundos. Foi a cada coisa, mas depois é que fez a noção de ficar tudo mais bem. E acho que foi uma experiência ótima. Ok, obrigadíssimo.